perca. O Arsenal abriu o placar no primeiro tempo nesse gol contra do alemão Michael Tarnat. 1 a 0. No segundo tempo, o francês Thierry Henry fez um belo gol, 2 a 0. 16º gol dele no campeonato. Henry agora é artilheiro ao lado de Alan Shearer. O Manchester City diminuiu com o francês Anelka e o gol gerou um empurra-empurra entre os jogadores. Final, Arsenal líder 2, Manchester City 1.